Jante, Bom dia. como é que vocês estão? Está tudo bem disposto e de saber? Nós estamos bem dispostos e com saber, graças a Deus. Vocês não relevem o barulho, mas vocês sabem que isso aqui, quando não é das calças é da camisa. É sempre música, sempre música, quando não é um cão é música, quando não é música é um cão, quando não é os cães é batidos à porta. E pus aquele Luís já estou a trabalhar para dar aquele som, para tirar o som da música do meu cunhado que estão com a camisa 4 pares, é bem alta. Vamos tomar aqui um cafezinho, à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai eu. Como é que Maravilha, hein? vai? E por falar em cães, o Zé teve quase com o cão agarrado. Por isso é que eu digo, aqui na rua ninguém me vão dar pé. Mas eu nunca vi aquele cão Podem-me para mim. chamar os números que quiserem chamar. Eu fico com medo quando os me dá bem com os Zé Vacos pequenos para ali. Mas eu tenho muito medo. Se é a rua dos cães e é cães grandes, à surta. O sabor é bem grande. Esse não olha ali em pegar. Eu fui às capelas, fiz com umas coisinhas que precisava. Eu desci ali do autocarro. De ele ver são pé contra mim, são pé contra mim. Olha, que eu tinha aqui um saco nas mãos e uma saca de areia de gato. Ele disse: quando vieres mais uma vez, eu vou-te dar. Mas ele vinha só para ser desconfiado, para me ver que está à minha porta. E O cão enxuguei-lhe para cima grande. e ele estava só com uma coisa que queria me agarrar. Um pastor alemão grande cá. Ele era bem grande. Há pastores alemães que não são muito grandes, mas agora ele é bem grande. Até teve um vizinho aqui que disse para o José, dá-lhe-se o José, que se cão vê sempre à minha frente, que eu lhe vê de carro e ele vê sempre a mim com a mãe o cão. Por isso é que eu digo, minhas amigas, muita gente manda-me andar para aqui para fora, não vê. Porque anteontem passei-lhe um carro, quando a gente, não foi anteontem, mentira, foi no dia que a gente fez as capelas, no dia 22, passei-lhe um carro que quase que guindou passei. Até quase me se matando, ali andando bem. Portanto, isso aqui é muito bem. Aqui em cima essa curva é muito bem. E é animais à solta. Aqui estão com os perigosos, amor. E teve uma vez que a Rita e foi a pé daqui para casa, já estão mais de um mês. Mais de 10 meses, mais ou menos, que ela foi a pé para casa e aqui embaixo tinha um cão cá fora. Ela até mandou chamar a polícia. Isso não é brincadeira. Deixar cães ruins cá fora. Um cão que me pegar, quem sabe quem é o dono dele, ele vai pagar o que não tem. Eu não lhe perdoo nada. Tem a ver ficar desgraçado ou com algum defeito fazer de cães que Oh, mamas assim, crianças, como uma criança não se safa dele o com ela. Artur desce ali, na curva, mamãe aqui à frente, que ele desce. Lá o José ou fica aqui, agora logo tem que ir pescoar, porque ele vai às duas, por causa de quão? Logo ele veio Depois para vai ali. pescoar a Alice mais à Depois ele veio frente. mais para lá para pescoar Não Alice. é? Isso não é assim? Só fica com medo, não é? Não é um ou. São duas Seja como crianças. for, é um ser humano. Sei, mas uma criança não se defende de um como seja Tá um homem bem, são. mas se tiver, o cão se tiver de garra, agarra na mama. Guerra, mas um homem já é diferente. Um homem são bota-lhe a mão É, ou desvira uma pois criança, é. vá sem enrolar com medo e o cão vale isso para de fato. Exatamente, meninas, um momento. Desculpe-me lá, mas eu tive que fechar a porta de Porque era muito trás. som. Está calor e a gente tem as redes metidas. E eu fui abafar mais a coleção da música de meu cunhado. Senão, esse vídeo não Não, dá nada. não gera, não. Vamos agora então mostrar aquilo que eu fui buscar. A Isa vai Ah, apresentar-me. se eu estava com o Fernando Comis para o trabalho, hoje é 3 de 3. Ora, como por dia. Até por fim já tinha alface. Alface. É por acaso o meu vídeo já lhe acabei. E não, a saladinha que tinha Não tinha não alface. tinha alface, mas Mas que me fui para fica para baixo. amanhã. Eu lembrei-me e disse: aqui alface eu vou levar. O material já caiu na pena. Puré de batata, para aqui
vi o vídeo, sabe, que a gente não comprei, que até tínhamos esquecido, que era para fazer o card verde. Acho que com batata também, mas dá muito trabalho para estar mais com e tudo. Sumei para as crianças. Pois vai para a escola. Seis. Na hora de lanche, hoje leva um bolinho. É. E bebe a semente. Antes de vir para o almoço. Uma garrafa de azeite dessas estava em promoção, já disse. Estava assim, acho que a 4 vezes, e essas garrafas são garrafas de 6 vezes e tal. E então eu aproveitei e trouxe em uma dessas. Vou pôr para aqui para nós levar. Comprei tabacos que já há muito tempo eles não têm, assim, mas não comprei. Porque tinha comprado umas passadas duas garrafas. É, mas é bobo, é bota na comida do Fernando Bota. É, e era pequenino, então eu comprei um maiorzinho. E estás a pegar coisa aí dentro. Um tabasco, até está com o plástico que ainda aqui. Ó. Tenho comprado agora, está com o plástico. Polpa de tomate, que a gente não tinha trazido no dia. Este é feito continente. Ao supermercado que a gente foi, não tenha. Não tenha. E umas bananas. Sabe que aqui, a gente come banana. Muita banana, é muita gente a comer banana. O Fernando também come, leva consigo. As coisinhas do sifão, que a gente também não tinha... Sanita. Sifão. Sifão e sanita é a mesma coisa. Aqui, WC, pronto. Isso é inglês. Ok. Então, é inglês, mas a gente mora aqui. De que maneira. A gente não tinha trazido e eu gosto muito disso. E isso é um Aris Tatinova S2. É baraté, é bom e é cheiroso. Oito tortilhas. As reps. Ah. O Fernando gosta disso com ovo ou com frango. E então. Também comprei este em líquido também. É bom. Nossa, é muito bom, muito cheiroso. E é barato, é 99 cêntimos. Um garrafinho desses. Leite e perfume. Isso até poxa, é uma maravilha. Mete-se com única de água. Sim, o que tem cheiro é branco. É branco, não é? É, ou se não tem cheiro. Isso é frescura, frescura marinho. Ah. Eu trouxe aqui uns adorizantes de país. A gente não tinha comprado, não tinha comprado naquela altura. Sabem porquê é? Porque no Pingo Doce, um desodorizante desses, são 6 euros, quase 6 euros, e a recusei-me a dar, porque no continente e no, na casa cheia, é 2 euros e tal, e então eu não comprei, então trouxe meus. Mas era bom chamar de aquele que tem a pinha rosa, é, mas não tenho. Não tenho, mas esse também é cheiroso, logo que seja de ovo, que é o que não me faz ardor nem comichão debaixo do braço. E por fim, foi uma saca de areia para a gatinha. A gente usa bastante areia, apesar de ser só um gatinho. Parece-me ser uma merda, vou. Porque ela faz bastante necessidade e tem que ser limpa. Todos os dias. Todos os dias eu boto água lavada àquele bicho, ração. Ela não faz necessidades no chão, não faz nada no chão. São para ir dentro daquela caixa da areia. A caixa é grandinha. Ela é muito limpinha. Ela gata é muito limpa, muito limpinha. Muito atinada. Olha. Aqui não vai para cima de nada. Por exemplo, ela já foi várias vezes ali para a janela. Mas ela não parte nada. Não. Ela vai ali, dá um saltinho. E no meu vídeo já viram ela passando aqui em cima de mesão, mas ela depois pula. Ela pula para o chão. Mas se virem, se ela vir aqui comer em cima da mesa, ela não vem para cima da mesa. Ela nunca vem aqui para cima da mesa. Puxa aquela branca que está lá fora. Aquela branca. Ela não se dava aqui dentro. Aquilo era um macaco. Aquela branca, no dia que vê, elas estiverem aqui uma semana aqui dentro. Ai, minhas amigas, que parecia ser chimpanzés. Era para cima das cortinas. Era para cima das prateleiras. Era para cima de tudo. Tudo. Eles viam como as tudo, mas o Fernando já nunca vira gata. Vocês não me deram, estava agarrado.
naquelas estiras da cama, que é pelo colchão. Por baixo, no Por baixo. extrato. Ela estava assim, que parecia o Tarzan, com as patas de É? baixo na ripa e grande a cabeça da ripa, que aquilo é ferro à volta e a média era assim, atravessada. Ela estava ali grada de uma maneira, mas pá, a gente tirar isso tudo, até se for daqui a tirar ele, para ver se ela tivesse estado ali para baixo e para trás. Nada. Ela estava grada para baixo da cama. E passei por ela mais um final, mas nada bem. Eu disse que a cobra não passava, mas estava aqui dentro. A gente sentia-me, ah, ela está para aqui para dentro. Depois eu fui devagarinho para baixo da cama, olhei assim para lá, vejo da grada, depois eu E tirei ela. depois era aquela gata Imazema, que era preta e branca também naquela altura, não faziam nada na caixa. Faziam, era tudo por ali, faziam aquilo debaixo da mesa, faziam por ali bom, faziam tudo ao lado. Nunca foi assim que atingi ensinados, porque a gente já quando foi buscar já era em grandens. Já tinha 7 meses ou 5 meses E a ou o senhora quê. disse que eles faziam tudo dentro da caixa, Não cheguei fizeram daqui, nada. nada. Espalhavam a ração toda. Ei! Pronto, a gente depois meteu a gatinha lá fora. Ela está sempre ali. Estás a língua marciana, sei O lá. outro que estava com ela, o pretinho branco, desapareceu Desapareceu. naquela altura. Não sei se Aí, alguém uma vez pegou. que ele veio, aí já estava preparando aqui uns preparativos mais a Rita, que foi para o chá da revelação. Ele foi ali no mês de dezembro, se não me engano, Acho no que foi mês nos de dezembro. princípios de Nos dezembro. princípios de dezembro. Até fui fumar que não estava aqui, a gente foi fumar ali para fora, porque a gente não fuma aqui dentro. Até disse, oh, gatinha, vá para aí. E ela foi para dentro da casinha, mas é branca. No outro dia da manhã, fui meter água e ração. Cá, gata, nunca mais apareceu. Até vejo. Vinha outro, se tinha visto. Aquilo foi coisa, quando eu disse as estrelas, porque daqui a essa adega lá de cima, abaixo, foi só por ali, foi para o caminho, passou alguém, peguei e vira. Ela era mocinha. Ela era a risca, era aqui dentro de casa, mas lá fora ela era mocinha. Oh, não sei para onde é que ela foi. Ou de repente tivesse ido para algum canto e morreu-se. E perguntei ao gajo que tomou conta Ah, disso aqui. eu acho que não. Quero um gatinho vem. Ela não vem, tinha 3 meses. Ah. 3 meses ou 4. Não sei. Ela Agora. desapareceu. Já está acabando quase um ano que ela já anda. Já está. Já está. Minhas amigas, para quem for daqui dos Açores, a gente vai tomar tempo. Não, Ah, já está. a gente já disse muitas vezes que aqui é tomar tempo e depois não faz. Mas é o que está nas As notícias. previsões que a gente vê. Principalmente para sábado e domingo, vai haver bastante chuva. E eu estou dizendo isso é porque às vezes as pessoas que morrem rente a grotas ou rente a sítios Espanhola. que se põem em alerta, que se por acaso realmente se confirmar nas notícias que vai fazer mau tempo, eu até aconselho vocês nem ficar em casas, se tiverem filhos, que vêm para a casa dos filhos, porque a gente nunca sabe. A gente pensa que nunca acontece, sabe? E a gente não quer mesmo que aconteça. Mas quando é assim, coisas de chuveiradas, muito vento e trovão, convém abrigar-se em casas mais seguras. Geado das Ribeiras. Sabem? As Ribeiras são só que trazem são pelis por ali abaixo, chega aos pontos em topo, depois com aquela força de água estão guindar para fora, depois acontecem essas coisas que me aconteceu outra vez, que me tem acontecido em várias partes das ilhas e das É comunidades porque depois, de topo. como é muita coisa assim, depois estão vezes que eles não consertem, eles não ajudem as A pessoas. casa da parte se não Há tivesse filhos. casas que eles não ajudem. Se é conforme a pessoa tiver posses ou não. Se a pessoa tiver posses, eles não ajudam. Só ajudam se a pessoa mesmo for pobre, não tiver nada em si não. Mas também eu não acho justo a casa ser da pessoa. Claro. A pessoa pagou o banco por anos e anos para ter a casa e depois quem vai cortar as matas e ressoavas Não lhe as para ribeiras direito. deixa tudo ali. Mas, bom, vocês estão prestados de água. Faz o que Pois faz. quem pagou o banco fica assim direito à ajuda para a minha casa. Não Pois acho é. justo. Já sabe que não é justo, É, porque basta limpa. isso foi uma coisa, isso foi uma catástrofe, isso foi uma coisa da natureza.
Mas não meter cá água dentro de casa de propósito, sabem? Por isso é que é muito bom fazer seguro de uma casa. Por caro que aconteça, o seguro vai e amanha, sabem? Mas eu digo uma coisa a vocês: se fosse, a gente fala às vezes, mas eu acho que nunca comprava uma casa, renta uma grota. Se tivesse posto comprar uma casa, era Se fosse desviado de para drogas. comprar, eu não E comprava. desviado de arrebanceiras. De terrenos altos. E às vezes é os quintais atrás, depende dos muros que estão atrás. Naquela criança aí em São António, há uns anos atrás. Cada avô, mas eu estava ali era mal. Estava chegando água na cidade, era uma coisa disparatadamente. E esbarrei por lá abaixo, foi matar a criança lá na casa da avó. É uma coisa, Isso mesmo. precisa muito Casas cuidado. a ranta roxas altas, ou rebanceiras de cerrados, que estejam a ser meias aluídas com essas chuvas fortes, é preciso lá para fora. Quando vier, é para matar. E vão de pancada, aquilo tapa tudo, e vamos se tiver ali, morre. A água, o fogo são coisas muito perigosas. Ninguém quer brincadeiras com isso. Tanto é até que foi visto que na Antártida está nascendo flux. É uma parte só de jogo. Eles estão a dizer que está a derreter e que o mar pode elevar. Logo, cidades como Veneza, entre outras, que são ali rasvés com o mar. Principalmente muita gente faz cafés, hotéis, ali renta praias, à se ver. Isso é o que dizem. Vamos lá ver. Eu não queria um café se fosse meu, ou um apartamento meu. Então aí Miami, aquelas coisas baixinhas, tipo. É bom para o turismo, é bom porque a pessoa gosta de estar ali a tomar café e ouvir o barulho do mar. Na Turquia tem imensos, imensos. Na Holanda tem aqueles barcos, naqueles rios entre a cidade e Veneza, Mas enfim. em Itália também, pronto. Também já está, acho que já está secando ou inchando. Veremos no que é que isto vai dar. Não dá para brincadeiras, minhas amigas. Não sei se queres dizer mais alguma coisa. Não, a gente vai acabar. Da minha parte, muito obrigado por terem visto a gente. Quem quiser passar no meu vídeo, passe. Lá eu tenho também algumas coisas que eu falo, não é? E fiz a receita de hoje. Explicando a uma seguidora que me perguntou porque é que nunca tinha visto fazer sopa com couve de cardo verde, mas enfim, a sopa a gente faz É que eu vi na mama. é couve na Só que mama, está a picada a minha adenha, que é só que está miudinha, pancada. é que não tinha puré de batata, é que não sabia se ia ter. Apeteceu-me fazer sopa de carne e fiz, Mas o poré fica para outra situação. mas pronto, Para o próximo dia, quando quiser sopa. Já está lá explicado então. Por isso, minhas amigas, olha, uma boa quarta-feira e até amanhã, se Deus quiser. Da minha parte, muito obrigado a todos. Que todos tenham, eu acho, uma ótima quarta-feira. E até amanhã, se Deus quiser.